Pessoal, peça finalizada, a peça ficou assim, ó. Então, pessoal, como vocês podem ver aí, ficou uma peça bem simples, né? Bem fácil de fazer. Eu utilizei nesse projeto um caibro aqui de eucalipto saligna, né? É um eucalipto que ele já vem tratado, né? Ele já vem aparelhado. Eu só fiz um lixamento leve. Esse vídeo aqui eu fiz um vídeo um pouco diferente do que os outros que eu costumo fazer. Gostaria até de pedir um feedback de vocês, se puderem deixar aí nos comentários o que vocês acharam desse tipo de vídeo, sendo um vídeo um pouco mais rápido e colocando no final, né, o que eu fiz no vídeo, né? Eu gostaria de ouvir de vocês para saber se é um tipo de conteúdo que é interessante para vocês. Então, assim, ela ficou com 5 centímetros aqui de largura, tanto de um lado como do outro, né? E 10 centímetros de altura total. Eu fiz um corte aqui em 45 graus, né? E a furação foi uma furação de 20 milímetros com uma broca Fossner. Esse tubo de ensaio aqui é um tubo de vidro, tá? É um tubo que ele tem, se não me engano, são 18... Não, mentira. São... É, não, é isso mesmo. São 18 milímetros, tá? De largura. Nesse modelo aqui eu estou utilizando uma planta natural, mas pode ser feito com uma planta artificial também, que eu tenho um modelo aqui. Então é um projeto bem prático, né? Vai ser um dos meus projetos aí que eu estou colocando na loja para vender. Eu vou mostrar para vocês aqui um outro, para quem não viu. Esse aqui foi um outro projeto que eu fiz e eu tenho um vídeo dele também aqui no canal. Eu vou deixar aqui no card, tá? Para quem tiver interessado em ver como foi feito esse projeto, né? Então eu vou focar bastante, principalmente aqui no canal e na minha loja também, algumas coisas assim relacionadas à decoração com plantas, tá? E eu peço aí para vocês também, se puderem deixar a ideia de vocês, gostaram desse tipo de produto, acha interessante, dá uma ideia legal, coloca aí no comentário pra gente também saber o que vocês acharam, tá? Pessoal, eu acabei esquecendo, nesse, tanto num projeto como no outro, eu utilizei o acabamento em verniz, um verniz que ele é a base d'água, tá? Eu estou utilizando o verniz à base d'água e eu estou gostando bastante do resultado, porque ele é mais fácil, a secagem dele é mais rápida e também o brilho fica bonito, né? E o cheiro também é muito mais, quase imperceptível o cheiro desses tipos de verniz. Foi feito 3 demãos de verniz. Na primeira demão eu faço o lixamento
né? Depois da primeira demão, eu espero a secagem, faço o lixamento e depois eu dou mais duas demãos, tá bom? Então, pessoal, agradeço vocês por terem assistido mais um vídeo nosso. Se vocês puderem deixar a curtida de vocês e compartilhar nossos vídeos nas redes sociais, eu ficarei bem grato, viu? Mais uma vez, muito obrigado e espero vocês no próximo vídeo. Até lá!